costuma se relacionar bem com o próximo? Escute o tema As relações interpessoais na vida do cidadão. No sentido amplo, relações interpessoais consiste na arte de se dar bem com os outros. Sempre que se reúnem duas ou mais pessoas, é estabelecida uma inter-relação. O processo de relações interpessoais é, portanto, uma força ativa que leva à criação de relações agradáveis ou desagradáveis. No sentido restrito, relações interpessoais é a integração do indivíduo numa situação de convivência comum, de modo que o elemento somado ao grupo colaborador tenha a máxima satisfação em conviver com seus companheiros nas mais diferentes situações. Dentre os principais objetivos das relações interpessoais, destacamos os seguintes: evitar mal-entendidos e proporcionar melhor comunicação, tornar o homem mais humano, perceber as diferenças individuais e sua influência no relacionamento interpessoal, despertar o homem para uma autoanálise e facilitar a vivência grupal e comunitária. A importância que hoje se concede às relações interpessoais é bem recente, pois nas sociedades primitivas tudo era bastante simples. No campo trabalhista, por exemplo, o trabalho de uma pessoa realizava-se solitariamente ou dentro do grupo familiar. Com o desenvolvimento industrial, os indivíduos passaram a trabalhar mais em grupos e a interdependência foi aumentando progressivamente. Descobriu-se então que o mau relacionamento entre os indivíduos gera uma série de contratempos e problemas no trabalho, na família, na comunidade. Por isso, toda pessoa que pretende ingressar numa determinada profissão, não basta apenas ter o conhecimento e domínio específico de habilidades necessárias à sua atuação profissional, mas, sobretudo, a aquisição de conhecimentos básicos de relações interpessoais e sua aplicação prática e efetiva. Estes dois fatores somados serão a chave para o sucesso tão desejado. Precisa conhecer-se, verificar as suas qualidades e defeitos, pois só depois disso terá condições de respeitar a personalidade e individualidade do outro que está ao seu lado em diversas situações e que muitas vezes passa despercebido, sem contudo perder a sua importância. As relações interpessoais influem decisivamente no crescimento e equilíbrio da personalidade do indivíduo, dos campos de atuação. As relações interpessoais podem ser aplicadas nos mais diferentes campos de atividades humanas, desde que tais atividades envolvam outros seres humanos. Isto acontece sempre que o indivíduo tenha que se relacionar dentro de um grupo social, família, escola, trabalho, etc. No grupo profissional, como em qualquer outro grupo social,
O relacionamento humano positivo é de muita validade, pois além de elevar os níveis de produção, haverá paralelamente a promoção da produtividade, a promoção e valorização humana, o desenvolvimento da autoconfiança, da sensibilidade e o sentimento de respeito à pessoa humana. Em qualquer situação da nossa vida, estaremos em contato com pessoas, tanto companheiras de trabalho, como pessoas de nossa família e o público em geral. É necessário, portanto, que devemos aprender a tratar bem a todos e a desenvolver a difícil, porém atraente arte das relações interpessoais. Vejamos, por exemplo, na família. Quando os membros da família não convivem em harmonia, poderão ocasionar sérios desajustamentos e até mesmo o desmantelamento da organização familiar na sociedade. Se não soubermos nos comportar adequadamente nos acontecimentos sociais dos quais participamos, poderemos causar uma resistência direta ou indireta dos grupos com os quais nos relacionamos. No trabalho, a produtividade no trabalho aumenta quanto maior for a satisfação por parte dos membros do grupo. Assim, a falta de cooperação, a má vontade e o modo de falar ríspido devem ser evitados nos ambientes de trabalho. Dez mandamentos das relações interpessoais. Primeiro, fale com as pessoas. Nada é tão agradável e animado quanto uma palavra de saudação, particularmente hoje em dia, quando precisamos mais de sorrisos amáveis. Segundo, sorria para as pessoas. Lembre-se de que acionamos 72 músculos para franzir a testa e somente 14 para sorrir. Terceiro, chame as pessoas pelo nome. A música mais suave para muitos ainda é ouvir o seu próprio nome. Quarto, seja amigo e prestativo. Se você quiser ter amigos, seja amigo. Quinto, seja cordial. Fale e haja com toda sinceridade. Tudo o que você fizer, faça-o com todo o prazer. Sexto, interesse-se sinceramente pelos outros. Lembre-se de que você sabe o que sabe. Porém, você não sabe o que os outros sabem. Seja sinceramente interessado pelos outros. Sétimo, seja generoso em elogiar, cauteloso em criticar. Os líderes elogiam, sabem encorajar, sabem dar confiança e sabem elevar os outros. Oitavo, saiba considerar os sentimentos dos outros. Existem três lados numa controvérsia: o seu, o do outro e o lado de quem está certo.
Nono, preocupe-se com a opinião dos outros. Três comportamentos de verdadeiro líder. Ouça, aprenda e saiba elogiar. E o décimo mandamento. Procure apresentar um excelente serviço. O que realmente vale em nossa vida é aquilo que fazemos para os outros. Para finalizar este tema, escute as normas de comportamento pessoal. O grupo social é composto de indivíduos, os quais estão constantemente estabelecendo relações humanas. Viver com outros nem sempre é fácil, pois há fatores que podem interferir no relacionamento social, tais como simpatia, nível escolar, nível econômico, interesses comuns, etc. Os funcionários com certas qualidades garantem o progresso de um estabelecimento. O trabalho corresponde a uma exigência da vida moderna, como qualquer outro. O funcionário deve se sentir honrado e feliz com sua profissão. Diariamente, no ambiente de trabalho, são mantidos contatos com colegas, chefes e outras pessoas estranhas ao grupo. No trato com colegas e pessoas a quem prestamos serviços e estabelecemos contatos direto, duas atitudes devem prevalecer: as de respeito e colaboração. Com os chefes, além destas atitudes, há de obediência às ordens. É conveniente observar alguns pontos básicos em relação às normas de conduta adequada ao profissional. O conhecimento das características e importância das suas atividades deve contribuir para que se desenvolva comportamento profissional adequado. Postura que o profissional deve ter no seu ambiente de trabalho: recepcionar o cliente com um sorriso cordial, apresentar-se sempre sóbrio, manter a postura adequada, atender com presteza e segurança, evitar conversas particulares durante o serviço e procurar ser solícito e amável com os clientes. O profissional deve ter um bom relacionamento com clientes, colegas e chefias. Mantenha sempre um bom relacionamento com seus colegas e chefes. Trate seus colegas da mesma forma que gostaria de ser tratado. Não seja familiar e mantenha sua personalidade. Não esqueça que simpatia, amabilidade, cortesia e respeito nada têm a ver com intimidade. Saiba acatar conselhos e ordens dos seus chefes. Respeite a hierarquia que é necessária para um bom desempenho. A amabilidade e o serviço são as chaves do êxito. E seja franco e honesto com todos
e ganhe um amigo diariamente. O profissional não deve esquecer que todos os trabalhos dignificam o homem. Não se envergonhe de trabalhar. Pergunte o que não sabe. Não dê informações erradas. Preste atenção nos mínimos detalhes. Nunca se sabe o suficiente. Procure aumentar seus conhecimentos. Leia sempre bons livros enriquecedores do conhecimento, principalmente os das áreas que você atua. E saiba, nobre trabalhador, que do nobre trabalho de ser já saíram grandes homens. Seja mais um. Este tema foi lido da matéria Técnicas em Negócios Comerciais. Narração, Gessias Martins. Que Deus nos abençoe. Um forte abraço.